Olha só, tarde desse domingo, a equipe da Rádio Patrulha do 15º Batalhão chega aqui à Praça Santa Terezinha, aqui nessa região onde fica alguns usuários de droga. A informação é que teria uma pessoa que acabou sendo atingida por arma branca, esfaqueado aqui. Essas teriam essas informações. A informação preliminar que teria sido uma mulher que teria desferido esse golpe de arma branca nele. Teria sido aí uma facada, uma mulher identificada pelo nome de Nanda. Como você pode observar aqui, olha só, como você pode observar nas imagens aí nesse momento, o rapaz aí inclusive está ensanguentado aqui. Nesse momento a equipe da Polícia Militar está realizando aqui os procedimentos de indagação, o que, que realmente teria acontecido, o que, que foi a ocasião de ter tido essa situação e que eles acabaram sendo aí então agredidos por conta dessa perfuração de arma branca. A gente vai aqui acompanhando todo o trabalho da equipe da Polícia Militar, a gente vai aqui aguardando as informações preliminares, mas tudo que a gente acabou recebendo de informação, inclusive da própria população que estava aqui, dos rapazes que estavam aqui, eles aqui nesse momento, ó, você acompanha, a gente vai aqui acompanhando aqui, a gente vai aqui aguardando. Olha só, o rapaz aqui está aqui, a gente vai conversar com ele aqui. O que foi que aconteceu aí, irmão? Quem foi que acabou fazendo isso? Quem foi que fez isso aí, irmão? Não, só a Nana e tal. Não, não, né? É sua companheira, é? Não. E minha companheira? Ela vive por aí mesmo. A panela não adianta, não, só colega aí. Mas por que foi que ela fez isso aí com o senhor? Rapaz, doideira dela aí e tal. Ela deu facada no senhor, não, foi? Foi. Quase me mata no peito esquerdo, me bate. Já ligaram aí pro SAMU? Rapaz, os meus colegas aí ligaram aí. Ligaram. Tá esperando chegar a ambulância, né? Mas seu nome? Seu nome, senhor? Marcos Antônio Carvalho, sou, não pensei em me impressionar, não. Rapaz, tu me conhece, meu irmão, eu moro ali perto do Marquinhos. Não, não quero. A gente acompanhando aqui a respeito dessa situação, Marquinhos aí acabou sendo atingido aqui por um golpe de arma branca aqui na região do peito. A gente vai aqui aguardando toda essa situação. A gente vai conversando. Quem é essa mulher lá? Moço, por favor, não posso dar informação. Ah, tá bom, olha aqui. O que aconteceu? Tá, só aqui. O rapaz aí acabou aqui dizendo que não pode dar essas informações, mas a informação que o próprio Marquinhos acabou passando foi que foi uma tal de Nanda, olha isso. Rapaz, a perfuração aí bastante profunda, rapaz. Uma perfuração bastante profunda. Ele tá aqui agora, nesse momento, aguardando a chegada da equipe do SAMU, rapaz, para poder fazer esse atendimento médico. A equipe da Polícia Militar já vai aqui saindo do local, tendo em vista que a vítima acabou falando que não quer fazer nenhum procedimento. A equipe da Polícia Militar vai aqui agora, nesse momento, fazer algumas incursões na tentativa de localizar essa mulher por nome de Nanda, que acabou fazendo isso aí. Então, uma tentativa de homicídio, rapaz. Pode ter sido caracterizado como tentativa de homicídio aqui nesse local. A equipe do SAMU já está vindo aqui para o local e a nossa equipe de reportagem está aqui acompanhando. Essa área aqui, Francisco, mostra aqui pra gente. Essa área aqui da região da Praça Santa Terezinha, ela fica diversas pessoas que acabam utilizando droga. Justamente nesse local, há pouco tempo, acabou acontecendo um crime bastante bárbaro, onde acabaram matando e estuprando uma jovem de 17 anos de idade. A gente vai aqui acompanhando as informações e, mais uma vez, uma confusão, uma briga desse tipo acaba acontecendo aqui na localidade. Dessa vez, o Marquinhos, rapaz, acabou sendo atingido aí por um golpe de arma branca. Ele acabou sofrendo aí uma perfuração na área aqui do peito, bem próximo aí do peito. E agora, nesse momento, a equipe do SAMU parece que vai vir aqui para o local para fazer aí um atendimento com ele. Ele acabou dizendo que vai ficar por isso mesmo, que não quer fazer confusão aqui na área. E a Polícia Militar está realizando aqui incursões na tentativa de localizar a Nanda. Essa é a identificação da mulher que acabou tentando contra a vida do Marquinhos aqui nesse local.